Nossa, 2 anos e meio, coisa mais linda. O que você está fazendo aqui, Laura? A mulher chegou lá? Viu? O que foi? Cadê o carro do papai? Cadê o carro do papai? Cadê o carro? Mostra onde está o carro. O que ele está fazendo aí em cima? Ah, não, eu vou querer ter a minha.